dia ou boa tarde para alguns. Sejam bem-vindos à primeira feijoada do sabor, com toda a competência e o carinho do chefe Nil. Muito obrigado em nome da casa pela presença de todos. Já passou, tudo pode dar certo. Não tenho tempo a perder, só quero saber do que pode dar certo. Uma praga que me apaga. Eu quis lutar contra o poder do amor. A nossa também. Ah, mas se esperar não vem, tem que ir lá pegar. Aham. Tem que ir lá. Tem cuidado. Né? Tudo bem? Opa, beleza? Não. A hora que tu voltar, tu vai ali nesse peito, Oh, Fernando, garoto. Ô, meu vereador, você tem que bolar alguma coisa lá no verão, cara.